السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir de Surat Hud, paramos na aula anterior no versículo 4, daí que para a aula de hoje vamos começar a partir do quinto versículo deste Surat, que é de Surat Hud. E no quinto versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: بسم الله الرحمن الرحيم ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Uma melhor forma de compreendermos o conteúdo deste versículo é voltarmos para os primeiros quatro versículos iniciais deste surat. Qual era o tema principal que os primeiros quatro versículos abordavam? Nós explicamos naquela aula que o tema é sobre o Tawhid, mas entretanto os quatro versículos focalizaram alguns aspectos do Tawhid, que são as questões básicas do Tawhid. Uma das primeiras coisas básicas importantes no Tawhid é o conhecimento de Allah. As criaturas devem primeiro conhecer quem é o seu Criador. Esta é a coisa básica no Tawhid. Quer dizer, se você não conhece o seu Criador, então não há crença, não há Islã. Vais adorar a quem? A quem tu não conheces? Então esta é a questão básica. A segunda questão importante no Tawhid é saber a razão pela qual nós, seres humanos, fomos criados. Explicamos que o Qur'an al-Karim dá-nos uma resposta imediata a essa questão. E diz: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Quer dizer, Allah não criou os gênios, os jin, nem os seres humanos, senão para adorarem. Portanto, depois de conhecermos o Criador, é importante saber que nós fomos criados para servir o Criador. A terceira questão, também básica no Tawhid, é importante saber como é que Allah é adorado. Nós é que vamos inventar a maneira de adorar Allah? Ou ele próprio tem que se revelar e tem que nos revelar como é que ele quer ser adorado? Então, pensar que nós temos a autonomia de definirmos a forma de adorar Allah está fora de questão. Senão teríamos aqui coisas drásticas. Então, a segunda questão é a mais racional. Isto é, Allah escolhe como é que ele quer ser adorado. Allah define. E a forma como Allah quer ser adorado, enviou mensageiros para ensinar aos seres humanos isso. Daí que, na nossa maneira de viver, a maneira como devemos seguir o Islã, dependemos unicamente de duas fontes. É o Coran, é o Sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Daí a crença de que Muhammad sallallahu alaihi wasallam é mensageiro de Allah. Então tudo isto foi resumido nos primeiros quatro versículos de Surat Hud. Então o quinto versículo vem nos mostrar qual foi a reação das pessoas que receberam esta mensagem pela primeira vez. E aliás, qual tem sido a reação de muitas pessoas que recebem esta mensagem? Então Allah diz: ألا إنهم يثنون صدورهم.
Quando o Coran era revelado e o Nabi sallallahu alaihi wasallam recitava este Coran a toda a gente, repara, esta outra parte que nós temos que perceber profundamente. O Nabi sallallahu alaihi wasallam nunca fez uma coisa, quer dizer, nunca levou os muçulmanos, os crentes, aqueles que creram nele, e passou a recitar o Coran só para eles. Não. A recitação do Coran chegava a toda a gente, muçulmanos e não muçulmanos. Porque é uma mensagem destinada à humanidade. Nós hoje erramos quando pensamos que a nossa divulgação do Islã deve ter como alvo principal os muçulmanos. Estamos a cometer um erro grave. Porque a mensagem do Islã destina-se a todas as criaturas. Ao muçulmano, acrescenta-lhe imã, aprende novas coisas sobre o seu din. Ao não muçulmano, recebe a mensagem de convite para integrar este din. O Nabi a.s. sempre fez isto. Por isso mesmo ia ali para o Al-Kaaba, recitava o Corão para os descrentes. Então, quando ele recitava este Corão para os descrentes, como é que eles reagiam? O Corão al-Karim, no versículo 5 do Surat Hud, descreve até detalhes pormenorizados da atitude e do comportamento dos descrentes. Quando eles ouviam a recitação, eles faziam uma coisa, yathnuna sudurahum. Yathnuna sudurahum significa que encolhiam seus peitos, quer dizer, como quem nega a mensagem. Ele não fala, mas pelo gesto dá a entender que ele não quer essa mensagem. Então encolhiam os seus peitos. E depois, para quê? Liastakhfu minhu. Para fugirem. Quer dizer, os árabes tinham uma particularidade que nós não temos. Eles eram os donos da língua árabe. Então eles apreciavam a beleza da língua árabe. E porque o Coran é eloquente, então há uma força, havia um ímã que lhes puxava para ouvir a recitação. Eles gostavam, porque apreciavam a língua, mas não queriam a mensagem. O conteúdo da mensagem eles não queriam. Tanto que todos eles ficavam preocupados, saíam de noite para ir escutar a recitação do Nabi al-Sulam. Eles iam para lá, gostavam da melodia do Coran, da eloquência do Coran, mas ao mesmo tempo tinham medo de aceitar a mensagem do Coran. Então é por isso que eles encolhiam os peitos e tentavam ocultar-se daquilo que estava a ser recitado. Liastakhfu minhu. Então Allah subhanahu wa ta'ala responde, diz, Ala innahum yathnuna sudurahum. Eles encolhem os seus peitos. Liastakhfu minhu. Para se ocultarem dele, do Coran. Tentam fugir, fugir da realidade. Ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun yastaghshuna thiyabahum. Yastaghshuna vem de ghashya ou ghashawa. Ghashawa normalmente usa-se para identificar o cobertor. Aquilo que nos cobre. Nós normalmente quando vamos nos deitar, ou puxamos o lençol, ou puxamos a manta, ou puxamos o cobertor. Principalmente quando está a fazer frio. Então, a escuridão da noite oculta-nos. E depois o cobertor também oculta-nos. É sobre isso que Allah está a dizer. Ala hina yastaghshuna thiyabahum. Quando eles se ocultam por detrás das suas roupas, seus cobertores, e na escuridão da noite, quando fazem tudo isso, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah conhece o que eles ocultam e aquilo que manifestam. O que é que o versículo está a sugerir? Não há nada que fica oculto a Allah. O ser humano normalmente, principalmente à noite, não é? Na escuridão da noite, dentro de um quarto, ele normalmente acha que está sozinho. Diz que aqui ninguém está a me ver.
Mas o crente sabe que, olha, os outros seres humanos até podem não te ver. Outras criaturas até podem não conseguir te ver. E Allah, não há nada que pode ocultar a presença de Allah, com seu conhecimento, com sua vigilância. Não há nada, nem escuridão, nem roupa, nem nada. Nós estamos a falar da roupa. Há segredos que nós ocultamos lá nas profundezas dos nossos corações. Quem é que pode adivinhar esses segredos? Allah diz: Innahu alimun bidhati sudur. Ele é o conhecedor daquilo que os corações encerram. Ninguém consegue ocultar-se de Allah. Portanto, não adianta em vão tentar cobrir-se, fugir. É por isso, certa vez, veio um jovem para um álimo e disse, ao álimo: olha, eu gostaria de desobedecer a Allah. Gostaria de praticar qualquer coisa que possa desobedecer a Allah. O que é que eu posso fazer? O álimo disse que, olha, podes até conseguir fazer isso. Mas como? Mas que desde que estejas num lugar onde Allah não te possa ver. E ele perguntou: e há lugar onde Allah não possa me ver? Então, se tu sabes que não há lugar onde Allah não te possa ver, então não podes te obedecer a Allah. Mas como nós somos seres humanos, esquecemos muitas vezes, então às vezes pensamos que estamos sozinhos, não é? Às vezes conversamos conosco mesmos, os nossos pensamentos, aquilo que nos vai na alma. Quantas vezes nós não descrevemos negativamente uma pessoa quando estamos a sorrir e ainda a mostrar os dentes para ele? Aparentemente assim é o nosso grande irmão, morremos de saudades, mas o nosso coração está a amaldiçoar, está a insultar. Quem é que sabe disso? Allah. Innahu alimun bidhati sudur. Então, a despeito do conhecimento de Allah sobre todas as coisas e de que nada pode se ocultar a Allah, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos até daquilo que a nossa imaginação talvez não é capaz de imaginar, mesmo que tentasse. Vejam, estimados irmãos, este versículo: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. A palavra dabba significa dabba yadibbu dabiban. Dabba é tudo aquilo que se move na terra. Tudo aquilo que se move, ser humano, animais, insectos, até aquilo que nós nem sequer conhecemos. Mas são seres vivos. Estão aqui na face da terra. Estão a mover-se. Imaginem qualquer coisa que se move na face da terra. Chama-se dabba. É por isso que algumas pessoas traduzem esta palavra dabba por animal. Mas ela é mais do que um simples animal. Tudo que se move na terra chama-se dabba. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ. Não há nada que se mova na terra, إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, sem que o seu sustento não seja da responsabilidade de Allah. Estimados irmãos, vejam. Tudo que há na terra, Allah prometeu sustentar. Cada criatura tem o seu rizq e a maneira como alcança este rizq. Alguns destes seres encontram o seu rizq de forma, quer dizer, já preparada, pronta. Outras criaturas têm que preparar o seu rizq, como o ser humano. O ser humano tem que cozinhar. Mas há outras criaturas que não precisam cozinhar. Comem a si mesmo como Allah lhes dá. Há outros que o seu rizq Allah subhanahu wa ta'ala colocou já pronto dentro do corpo humano.
é o sangue que alimenta o mosquito. Depois o mosquito tem uma coisa, ele não te pica antes de cantar. Por que é que faz isso? A tendência é que aquilo vai te incomodar. Realmente incomoda. Então a tendência é de procurar onde é que ele está, dar-lhe uma chapada. Ele naturalmente, você está na escuridão, ele vê-te muito bem. Finta. Esquiva e vem. Este movimento que você faz já está a aquecer o sangue. Ele é esperto, também quer comida aquecida. Não come coisa fria, não. Depois vem picar. Então, cada ser vivo, Allah guardou seu rizqu. Só que há uma coisa que muitos de nós, às vezes, não percebemos. Quando vimos que Allah destinou para cada um de nós o seu rizqu, muitos de nós pensam que, então pronto, se Allah prometeu o rizqu, para que é que vou trabalhar? Eu vou sentar e Allah simplesmente vai mandar. Não. Allah disse que preparou o rizqu de cada um, está aqui na terra. Depois ele mesmo disse, famshu fi manakibiha, caminhai pela terra, pelos quadrantes da terra. Primeiro é caminhar, depois wakulu min rizqihi. Então, primeiro é caminhar, depois é comer. O que é que isso quer dizer? Fa'idha qudiyati salatu fantashiru fil ard. Quando o salat for feito, espalhem-se na terra. Para quê? Wabtaghu min fadlillah. A procura do rizq de Allah. Então, se você é crente, acredita que todo este Qur'an é palavra de Allah, leva tudo. O mesmo Allah que num lado diz que destinou para cada criatura o seu rizq, do outro lado diz, você ser humano procura por esse rizq, não só ser humano, até as outras criaturas. Por isso mesmo o Nabi sallallahu alaihi wa sallam vem nos explicar quando diz, لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله. Se vocês confiassem em Allah da forma como merece ser confiado, لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ, ele teria-vos sustentado da mesma forma que sustenta os pássaros. Como é que Allah sustenta os pássaros? O próprio hadith dá-nos a resposta. تَغْدُو خِمَاسٌ, saem de manhã com o papo vazio, وَتَرُوحُ بِطَانًا, e voltam ao cair da tarde com o papo cheio. Agora imagine um dia desses um pássaro decida ficar no seu ninho, diz que hoje não vou sair. Como é que vai apanhar o risco? Por isso ele sai de manhã, vai. De noite volta. Este trabalho aqui faz parte do tawakkul, a confiança em Allah. Chama-se sabab, causa. É verdade, a causa das causas é Allah. Allah é quem dá risco. Mas a maneira de dar, ele criou causas. Uma das causas é trabalhar. A partir daí, o trabalho no Islã é ibada, uma forma de adoração. Uma forma de adoração. E no ibada, nós temos que ver as prioridades. Então, não é sentar 24 horas no masjid, estar ali sentado, subhanallah, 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 subhanallah. Como é que vais comer? Diz, inshallah, Allah vai trazer. Não, Allah não vai mandar. Assim, não manda. É que Allah não criou anjos para andarem a dividir risco nas mesquitas. Você vai à mesquita, chegou a hora de solat, fizeste o seu solat, acabou o solat, vai procurar o seu risco. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Não há criatura nenhuma que Allah não tenha se responsabilizado em relação ao seu sustento. O problema quando há escassez de risco no mundo é por conta da ganância do ser humano.
É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, falando da ganância do ser humano, لو كان لابن آدم واديا من ذهب لابتغى له ثانية. Se o ser humano tivesse uma montanha de ouro, havia de querer uma segunda montanha. ولو كان, aliás, se tivesse uma colina de ouro, havia de querer uma segunda colina. ولو كان له واديان لابتغى لهما ثالثة. E se tivesse duas colinas de ouro, havia de querer uma terceira colina. Hoje o Nabi diz: وَلَا يَمْلَأُ جَوْفَ بْنِ آدَمَ إِلَّا تُرَابُ. Portanto, não há nada que possa preencher o ser humano, o estômago do ser humano, senão areia. وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَنْ تَابُ. E Allah perdoa quem lhe pedir perdão. Quer dizer, o ser humano, enquanto está aqui no dunya, não há nada que lhe chega. Afinal, estas tantas guerras que temos hoje, por causa de quê? Ninguém está satisfeito. Ninguém está satisfeito. Quer dizer, Allah dá-te uma casa, você diz, não, uma casa já não chega, preciso de uma segunda casa. Dá-te uma segunda casa, diz, que me dera se eu tivesse três casas. Sou tão desgraçado, quero mais uma casa. Tem três casas, que era a quarta casa. Allah dá-te isso, que quer mais outra coisa. Não há nada que chega. Este é o ser humano. Allah deu-nos muita coisa. Muita coisa mesmo. Então, mais adiante, Allah diz, وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا. Allah não só destinou o rizq para os seres vivos, como também destinou a quantidade do rizq para cada um. Estimados irmãos, até a quantidade de rizq Allah destinou. Por isso mesmo, quando termina o rizq, termina essa quantidade, mesmo você estando na terra, não há nada que entra no seu organismo a não ser aquilo que Allah destinou. Às vezes, o ajal, o tempo de vida, permanece, continua, e o rizq acaba. Como é que isso acontece? A pessoa, às vezes, termina o seu rizq. De repente está doente. Olha, fulano está tão mal, já nem consegue comer desde ontem. Estamos a tentar fazer sopa, não come. Tentamos dar-lhe líquidos, não bebe. Não está a comer nada, estamos preocupados. O rizq já acabou. E morre mesmo sem comer. Porque o rizq já terminou. Quando termina, não há nada que entra no seu organismo. Então, este é o conhecimento de Allah. Allah conhece todas as criaturas que criou, conhece a quantidade de rizq de cada criatura. Não só isso, o conhecimento de Allah vai muito mais além disso. Diz, وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا. Mustaqar e mustaudah. Mustaqar. Talvez esta parte do versículo vai nos remeter a um outro versículo do Surat al-Mursalat. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, faja'alnahu fi qararin makin, ila qadarin ma'lum, faqadarna fani'mal qadirun. Al-qarar é o lugar onde a pessoa encontra estabilidade. Aqui na terra, o embrião estabiliza-se no ventre materno. Depois nasce, estabiliza-se aqui na terra. Até algum tempo, Allah sabe onde cada ser humano vai se estabilizar. Onde cada ser humano vai morrer. Alguém sabe aqui em que parte desta terra vai morrer? Ninguém sabe, mas Allah sabe. وَمُسْتَوْدَعَهَا. Depois da morte, qual será o seu destino? Onde é que vai ficar? Allah sabe. Estimados irmãos, agora querem comparar este conhecimento de Allah com o conhecimento de Einstein? De Aristóteles? Não, cientistas comprovaram. Que cientistas? Perante o conhecimento de Allah. Não há comparação possível. Querer acompanhar o conhecimento, quer dizer, querer comparar o conhecimento
dos seres humanos, por mais inteligentes que sejam, por mais sábios que sejam, com o conhecimento de Allah, é o mesmo que comparar uma faca com um pau e dizer, estão a ver, esta faca corta mais do que este pau. Isso é ofender a faca, porque não há comparação nenhuma. وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Tudo isto, tudo que Allah criou, está registrado num livro lúcido. Tudo está registrado. Então, é por isso que as pessoas dizem que, olha, estava escrito. Só que depois aí também metemos água. A pessoa sai, vai roubar, depois diz, estava escrito. Como é que você sabe que estava escrito? Diz que não. Por que vocês dizem que eu sou pecador? Eu, se consumi bebida alcoólica, porque estava destinado. Mas você escolheu. Por acaso, lá onde você sabe que estava destinado para você beber, não viste também que estava destinado para você se afastar da bebida alcoólica? E quem escreveu disse-te que, olha, afasta-te da bebida alcoólica? Não. O conhecimento de Allah no livro lúcido é uma coisa. As ações que nós produzimos por vontade própria, por decisão própria, é outra coisa. O conhecimento de Allah está lá. É verdade que Allah, não há ninguém que possa enganar Allah. Allah já sabe que este meu servo, ele vai viver deste modo, vai terminar assim e será do Jannat ou do Jahannam. Mas Allah não te vai julgar de acordo com o que ele sabe. Vai te julgar de acordo com a liberdade que te deu de escolha. E a vontade que te deu. E o conhecimento, o raciocínio que te deu. E você escolheu o mal. Aí Allah vai te julgar. Por isso. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. E foi ele quem criou os céus e a terra em seis dias. Estimados irmãos, uma vez nós explicamos aqui que os seis dias não devem ser confundidos com os dias da semana. Sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta. Não podemos confundir. Porque os seis dias aqui referidos, ainda não existiam os dias da semana. Porque os dias da semana resultam da criação do sol e da lua, da criação da terra, depois o movimento de rotação da terra, o movimento de translação da terra. Então tudo isso originando as 24 horas que temos, então logo surge a semana composta por sete dias. Aqui, estes dias não são os seis dias que Allah referiu. Como alguns pensam, dizem que, olha, Allah criou todas as coisas em seis dias, então no sétimo dia descansou, era sábado. Então descansou, porque trabalhou muito, seis dias. Não consigo imaginar Allah que se cansa seis dias. Depois nós trabalhamos 30 dias. Não é verdade? Depois trabalhamos 11 meses, depois temos um mês de férias. Ele em seis dias já estava cansado. Para logo no sétimo dia descansar. Não são esses dias. O que pode sugerir qualquer tipo de confusão aqui é a palavra ayam. Fisitat ayam em seis dias. E é um, nós sabemos que são essas 24 horas que nós conhecemos. Que é um dia. Mas a palavra ayam no Qur'an al-Karim nem todas as vezes significa dia. Essas 24 horas. Um dia. Não. A palavra yawm ou ayam também significa período. Quer dizer, Allah criou os céus e a terra em seis períodos. Agora, cada período quanto tempo tinha? Allahu a'lam. Se próprio Allah nos diz no Qur'an, وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Um dia perante o seu Senhor equivale a mil anos da vossa contagem. Portanto, mil anos nossos aqui perante Allah é um dia. Se Ele diz seis dias, são quantos milhões de anos?
Então não podemos confundir. Só podemos perceber que Allah subhanahu wa ta'ala criou os céus e a terra em 6 períodos. Qual era o tempo de cada período? Allahu a'lam. Mas também, estimados irmãos, vocês sabem que Allah é poderoso. Poderia ter criado tudo isto num pestanejar do olho. Por que é que não criou dessa forma e criou em 6 dias? Também nós não temos a resposta. Alguns alimos aqui dizem que, olha, deve ser também uma forma de nos ensinar a termos sobre. Se Ele que é poderoso criou os céus e a terra em 6 dias. Agora nós queremos tudo o que acontece no momento em que nós queremos. Mas seja lá o que for, só Allah sabe por que criou dessa forma. Ele criou os céus e a terra em 6 dias. Isto até que não é estranho. O que é estranho é o que vem logo a seguir esta parte do versículo. Diz: وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ. O seu trono estava sobre as águas. O trono de Allah estava a flutuar sobre as águas. Estimados irmãos, voltamos. Quando Allah criou os céus e a terra, o seu trono estava sobre as águas. E há um hadith de Abu Huraira, onde o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz claramente que Allah, antes de criar os céus e a terra, o seu trono estava sobre as águas. Então, se não existia céu, não existia terra, de onde é que vinha essa água? E onde é que estava? Em que espaço estava? São perguntas, estimados irmãos, que nem a ciência vai vos responder, porque está fora do alcance da capacidade da ciência, naturalmente também está fora da nossa capacidade. Simplesmente aqui devemos dizer só uma frase: Allahu a'lam. Allah é que sabe. Qualquer que seja a especulação que possamos aqui fazer, corremos o risco de mentir. Ele só diz que وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ. E o seu trono estava sobre as águas. Que águas eram? Onde é que estavam? Se os céus e a terra foram criados depois? Ninguém sabe. Só aceitamos assim. Agora, ninguém pode dizer, mas não é possível. Vamos tentar pesquisar, talvez a ciência aí vá nos ajudar com essa nova tecnologia. Estimados irmãos, há tantas coisas que nós hoje ainda nem percebemos. Vamos tentar perceber isto. وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ. Mas o mais importante não é sabermos que água era esta, em que espaço estava. Isto não é importante. Se Allah criou os céus e a terra em 6 dias, seriam estes dias da semana ou 6 períodos? Isto não é importante. O importante é o que vem já a seguir. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Para vos testar quem dentre vós vai praticar boas ações. Há muita coisa aqui que foi omissa. Como, por exemplo, quer dizer, Allah quer mostrar a importância deste teste, que para este teste para o qual nós fomos submetidos, Allah criou a terra, os céus e a terra em 6 dias, o seu trono estava sobre as águas. Quer dizer, Allah primeiro preparou a terra para receber o homem que vinha receber o teste. Isto é, Allah primeiro preparou a sala de exame, que é este mundo. Então, isso mostra o valor desse exame. A sala foi preparada em 6 períodos. Em 6 períodos. Colocou aqui todo tipo de sustento. Água, comida, oxigênio, tudo que o homem precisa. Então, depois de preparar a sala de exame, criou o homem. Disse que agora vai fazer o teste. Por isso estamos aqui até hoje, neste grande teste. Quando é que vai sair o resultado? No dia do juízo final. No dia do juízo final é para anunciar os resultados. Agora, o resultado do Qiyamat vem simplesmente assim: aprovado, reprovado. Não há admitido. Admitido, então,
Pronto, eu fui admitido, então há probabilidade de fazer o exame, posso passar. Então posso alterar a nota, senão. Isso é aqui. Você quer alterar a nota, altera aqui, antes de morrer. Porque lá é só aprovado, reprovado. Os aprovados vão para um sítio, os reprovados também vão para outro sítio, não podem ficar juntos. E este o grande exame, liabluakum. E vejam só, Allah diz liabluakum para vos testar. Ayyukum, quem dentre vós, ahsanu amalan, não disse aktharu amalan, quem dentre vós tem muitas práticas boas, não. Quem dentre vós tem melhores práticas? A melhor prática, de acordo com Imam Al-Hassan Al-Basri, Ahsanu Amala, diz: a melhor prática no Islã é aquela que reúne dois requisitos essenciais. O primeiro requisito é a sinceridade. Fazer a coisa somente para agradar Allah e não para demonstrações. Só para agradar Allah, a sinceridade. Faço isto só para Allah. A segunda condição, o segundo requisito, tem que estar alinhado e em conformidade com o sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Porque ele é que disse: Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Quer dizer, aquele que forjar qualquer coisa, fazer qualquer coisa que não esteja alinhado com aquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam trouxe, não é aceito. Qualquer ação tem que ter estes dois elementos: sinceridade, conformidade com os ensinamentos do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. É esta forma. Então aí logo temos ahsanu amalan. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'd al-maut. Aqui já vai para o Nabi sallallahu alaihi wasallam. E se lhes disseres que vocês serão ressuscitados depois da morte, la yaqulanna alladhina kafaru, os descrentes dirão, in hadha illa sihrun mubin, isto é uma pura magia. Os árabes não equacionavam a possibilidade de um dia puderem ser ressuscitados. Para eles, a pessoa morreu, acabou, já morreu. Não há mais retorno. E o Corão insistiu isso como um pilar do imã. Crer que depois desta vida, depois de nós morrermos, seremos ressuscitados. Algumas pessoas desmentiram isso, disseram que não, não é verdade. Talvez, se houver ressurreição, Allah vai criar novos corpos para as nossas almas. Já que a alma é indestrutível, então o corpo já desapareceu. Não há como voltar. Mas Allah vai criar novo corpo. Allah diz que não. O mesmo corpo que para ti já desapareceu é esse que Allah vai ressuscitar. Por isso mesmo, como eles não acreditavam, Allah disse: Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Quer dizer, Allah tem poder de compor o corpo depois da sua decomposição. Allah tem poder de compor esse corpo, inclusive trazer de novo al-banan. Al-banan é esta parte da impressão digital. Chama-se al-banan. E os árabes depois questionaram-se. De tanta coisa no corpo, Allah destacou esta parte da impressão digital. Por quê? Porque não vão encontrar, mesmo que sejam gêmeos, não vão encontrar duas pessoas com mesmas impressões digitais. Até gêmeos. A impressão digital é algo pessoal e individual, não se repete. É por essa razão que até hoje os seres humanos não conseguiram substituir a impressão digital para a identificação da pessoa. Você vai para registro criminal, usa impressão digital. Vai para bilhete de identidade, usa impressão digital. Em qualquer sítio, usa impressão digital. Hoje até já, até para abrir porta já, até nos escritórios, é impressão digital.
Tudo isso para quê? Porque não vão encontrar duas pessoas com impressões digitais semelhantes. Então Allah diz que, já que vocês sabem disso, que a impressão digital é individual, Allah vai compor a impressão digital de cada um de vós. E eu não sei onde é que está o problema aqui em aceitar que Allah subhanahu wa ta'ala tem este poder de ressuscitar os corpos. Nós todos os dias, só que não prestamos atenção, todos os dias estamos a assistir no nosso organismo partes que morrem e nascem. As células. Quanto tempo de vida tem uma célula? Quantas coisas nós não saíram do nosso corpo? Mas isso depois há de vir novamente. Sabem por que, estimados irmãos? É que tudo isto que sai do nosso corpo, mesmo admitindo que desaparece, desapareceu aonde? Na terra. Está aqui na terra. E o que é que Allah diz sobre a terra? Diz: وَلَقَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُسُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ. Nós sabemos o que a terra reduz deles, diminui. وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. Temos um registro que conserva tudo isso que a terra consome deles. No dia de Qiyamah, o que é que Allah vai dizer? وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا. No dia em que a terra trazer de volta tudo que depositou. Então, é um depósito. Nós, quando cortamos a unha, deitamos cabelo, tudo, para nós desapareceu, mas a terra deposita. Então, tudo isso será trazido de novo. Então, não há como escapar. Então, aqueles que não acreditam em Allah dizem que não. Alguém morrer depois de ressuscitar, então isso é uma pura magia. Não, estimados irmãos, se eles estivessem vivos, os que disseram isto e que até hoje dizem, isso é uma pura magia. Magia é aquilo que este vídeo que anda aí, que já acompanharam, há um pastor aí que ressuscitou alguém e parece que ele vai já ser levado para responder perante a polícia. Isto aqui é magia. Aquele fulano nunca morreu. Se é que ressuscitou, aquele nunca morreu. São esses charlatães que andam de um lado para o outro, não é? E em nome da religião andam a enganar as pessoas e por aí em diante. Mas a verdade é que Allah é quem ressuscita os mortos. وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ. E se nós وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابُ, está a se referir aos descrentes, e se nós atrasarmos um pouco o castigo, إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ, para um certo tempo. Vejam, estimados irmãos, a palavra umma. A palavra ummat no Corão al-Karim tem vários significados. Ummat significa nação. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Sois a melhor nação trazida para as pessoas. Ummat significa alguém, por exemplo, quando falamos das ideias, não é? Alguém que é firme nos seus ideais. É como se fosse uma nação. Por isso Allah diz, Inna Ibrahim kana umma. Ibrahim sozinho era uma nação, por causa da firmeza que tinha nos seus ideais. Aqui a palavra umma também aparece, não significa nação. Significa um período de tempo. Um tempo. Ila ummatin ma'duda. Um determinado tempo. Quer dizer, se Allah atrasar um pouco o castigo que ele prometeu aos descrentes, para um certo tempo determinado, la yaqulunna, então eles dirão, ma yahbisu, o que é que ele está à espera de quê? Este é o problema do ser humano. Quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia para os descrentes, olha, tenham cuidado, Allah vai vos castigar se vocês continuarem assim. E eles diziam, olha,
desde que chegaste, estás nos falar do castigo, que vamos ser castigados. Onde é que está esse castigo? Quando é que vai chegar? Como aconteceu no Egito. No Egito, alguns muçulmanos estavam presos. Então, no momento de... Porque eles levavam chicotadas. Então, no momento das chicotadas, um deles disse para o polícia, que estava a chambocear, disse assim, sabe, podes continuar a fazer o que quiseres, mas Allah vai tomar conta de ti. Ele disse, olha, chama esse mesmo Allah, se ele descer, vou lhe meter na cela. Sabe, o ser humano, até onde chega a sua perversidade? Deixa ele descer, tem cela aqui, vazia, quer dizer, quer levar Allah na cela. Então, as pessoas dizem assim, Ma yahbisu, está à espera de quê? Por que não faz chegar esse castigo? Ala yawma ya'tihim laysa masrufan anhum. Então, saibam que no dia que este castigo chegar, ninguém poderá travar. No dia que este castigo chegar, ninguém poderá travar. Laysa masrufan anhum. Ninguém pode desviar este castigo deles, dos descrentes. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهَزِئُونَ. Nessa altura, eles ver-se-ão circundados por aquilo que eles desmentiam e gozavam. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala, de tempos em tempos, manda-nos mensagens. E nos últimos tempos, Allah tem-nos enviado várias mensagens. Só talvez não estamos a falhar, não estamos a saber, a fazer uma leitura correta daquilo que está a acontecer. Mas quando isso acontece, nós temos que parar para refletir. Não vamos longe. Dentro do nosso país, Allah já nos deu mais uma mensagem. É a catástrofe que hoje assolou a cidade da Beira. Mais outras zonas, Zambézi, Tete, estamos a acompanhar todos isto. E há uma coisa, estimados irmãos. Neste momento, não se pode falar muito de destruição de infraestruturas, hospitais, aeroporto, escolas, casas. Isto até é de menos. É de menos porque pode se erguer. Mas vamos ver uma coisa muito mais triste e mais terrível do que isso. É a catástrofe humanitária. Até este momento que estamos a falar, há pessoas que estão debaixo das águas. Até hoje, ainda não se conseguiu contabilizar exatamente quantas pessoas perderam vida, quantas pessoas... Estimados irmãos, há outra coisa muito mais triste. Este ciclone acabou atingindo os hospitais. Já podem imaginar as crianças que estavam lá? As crianças recém-nascidas, todas morreram. E nós não estamos ainda a imaginar isto. Só as pessoas dizerem que, olha, não, o problema, a Beira é uma zona baixa, está abaixo das águas. Que seja, mas não te esqueças. Isto pode atingir até as zonas altas. Ainda esta tarde, estava a acompanhar que parece que o Zimbábue já abriu as suas compotas, porque também quer se livrar das águas, mas aquelas águas vêm para aqui. Agora, aconteceu o que aconteceu? Como é que as pessoas dormem? Como é que comem? Não há comunicações? Não há nada. Muitos perderam seus familiares. Não conhecem a sua situação. Isso está a acontecer aqui. E ninguém pode dizer que, olha, não, isso só pode acontecer na Beira porque está numa zona baixa, está abaixo das águas. Nós cá no Maputo estamos em cima. Pode vir. Pode vir. Ou pode subir mais lá para o norte. Tanto que este ciclone
não só provocou vítimas aqui em Moçambique, como de ontem para hoje, já provocou vítimas até no Malawi e Zimbábue. Este é um vento só. Agora, estimados irmãos, existe tecnologia no mundo capaz de travar este vento ou negociar com o vento? Dizer, vai, chega. Ou podemos sair nas ruas a manifestarmos contra o vento? Não há força nenhuma. Então, se uma simples criatura de Allah, que é o vento, não conseguimos travar, vamos travar Allah? Mas, entretanto, quando estamos tranquilos, as coisas estão a correr bem, achamos-nos tão poderosos, nada pode nos travar. Está aí. Este é o momento de nós, nas nossas mesquitas, nas nossas casas, intensificarmos o dua para aquelas pessoas que hoje estão a passar lá, que até muitas delas são nossos familiares, mesmo que não fossem, são nossos concidadãos. Fazermos dua, cada um naquilo que puder, mesmo que seja uma camisa, mesmo que seja um quilo de arroz, com participar, aquela gente está a precisar. Eu ainda ontem estava a acompanhar, a dizer que hoje, na Beira, um prato de frango custa 1000 meticais. Onde é que vão encontrar dinheiro para comprar? Está lá, sem combustível, sem nada. Devíamos passar essa campanha nas nossas mesquitas, nas nossas casas. É um campo fértil de dua, um campo fértil de nós refletirmos sobre nós mesmos. Hoje são eles, amanhã somos nós. Aquilo não é brincadeira. O que está a acontecer hoje na Beira não é brincadeira. Só para ver que Allah sempre manda-nos estas mensagens. E nós sempre passamos, quer dizer, deixamos passar estas coisas de forma despercebida. E continuamos, parece que não está a acontecer nada. Somos tão insensíveis, né? Estamos à espera que os outros lá fora possam nos mandar donativos. Já estão a mandar os donativos. Sabem o que é que vai acontecer? Outro problema, oportunismo. Eles mandam um donativo, agora não sabemos se esses donativos vão chegar mesmo às pessoas que necessitam. Porque aqui no nosso país, nós não ficamos atrás. Quando houve aquele problema de Muxunga, introduziram colunas, também surgiram oportunistas. Agora, problema de Cabo Delgado, também há oportunistas. Nisso aqui também, naturalmente, não vão falhar. Vão aparecer. Quer dizer, aproveitar-se da desgraça dos outros. Onde é que está a sensibilidade? Então, nós, do ponto de vista do nosso dini, aquilo que cada um puder fazer, aquilo que cada um puder fazer, que faça. Mesmo que tenhas apenas duas camisas, e tirar uma, dizer que não, isto vai servir alguém lá. Um quilo de arroz, isto há de servir alguém. E com isso também intensificar o dua. É este momento em que nós temos que ser solidários. Agora, temos que parar de fazer uma coisa que é muito feio do ponto de vista do Islã. Há pessoas que hoje gostam tudo o que fazem. Tem que postar no Facebook para todo mundo ver. Que pô, fulano fez. Afinal, onde é que deixamos a palavra do Nabi sallallahu alaihi wa sallam quando diz o arajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu? Das 7 pessoas que estarão debaixo da sombra do trono de Allah, é aquela pessoa que deu sadaqa e ocultou até que a mão direita, até que a mão esquerda não saiba o que a mão direita está a dar.
Você disseram que não, o Sheikh não se preocupe. Eu quando vou dar, costumo esconder a mão esquerda para não ver o que a mão direita está a dar. Não é isso que o Hadith está a dizer. O que o Hadith está a dizer, não podemos dar só para mostrar, eu fiz, eu fiz. Agora estamos na zona tal, estamos a fazer distribuição. Daqui vamos para a zona tal, vamos fazer distribuição. Mashallah, Allah ajudou-nos, fomos distribuir. Irmãos, vejam isso. Isto é riá, demonstração, e Allah não aceita esse tipo de ações. E nós somos campeões nisso. Em todas as redes sociais, você vai apanhar, a pessoa vai dar, tem que mostrar que está a dar. Não. Quem quer dar? É por isso que explicávamos aqui que um dos requisitos de uma ação virtuosa é a sinceridade para com Allah. Você dá, ya Allah, dou isto em teu nome. Agora, as pessoas sabem, não sabem. Se alguém tem que saber, Allah é que vai fazer saber, não és tu que vais fazer saber. E depois nós temos uma coisa, quando é que você sabe que eu fiz isto para agradar Allah? Se não te importar o elogio ou a crítica das pessoas. Você fez para Allah? Não importa. Se alguém te elogiou, não mexe contigo. Se alguém te criticou, também não mexe contigo. Então você deu para Allah. Agora, quando você dá e alguém te elogia, você, mashallah, sente alguma diferença, então você não deu para Allah. Alguém criticou a sua caridade, ficas triste, então você não deu para Allah. Você dá somente para agradar Allah e não mostrar. Portanto, o nosso apelo aqui é que os muçulmanos devam também manifestar a sua solidariedade. Temos que dar, mas temos que evitar demonstrações. Esse riá. Postar. Hoje isso já virou um cancro. Qualquer coisa as pessoas querem postar. Está doente e tem que postar. Está a viajar, tem que postar. Caiu e já postou. Quer dizer, tudo o que faz está a postar. E eu pergunto, é para que é isto? Não te chega o anjo que anda a registrar tudo o que você faz? Então você também tem que registrar com ele. Isto virou uma doença mesmo. Tudo agora é só para mostrar. Para quê? Só acaba de acordar, está a postar. É para todo mundo ver que ele acabou de acordar. Meu irmão, vais assustar crianças. Não? Então, nós temos que ter cuidado. O muçulmano não faz esse tipo de coisas. Nós temos que marcar esta diferença. O nosso dino nos ensina assim. Nós damos o que damos somente para agradar a Allah. Não temos nada o que dar, pelo menos temos doa. Quer dizer, um muçulmano nunca pode dizer que não tenho nada para dar. Até doa ele pode dar. Mas Sheikh, eu não conheço árabe, como é que eu vou fazer doa? Pensa em português. Faça doa em português. Allah também aceita. Então, um muçulmano não pode dizer que não tem nada. Mas o nosso maior problema, o nosso inimigo, é que o shaitan não nos deixa. Essa coisa de telefone é grande fitna mesmo. É verdade que é importante na vida das pessoas, mas ao mesmo tempo também é grande fitna. Todo mundo quer mostrar, e isso acaba estragando tudo aquilo que nós estamos a fazer. É por isso que as pessoas quando vão num sítio onde não são vistas, não dão nada, porque ninguém está ali para ver. Então, nós vamos parar aqui no versículo 8, Na sexta-feira, inshallah, na próxima sexta-feira, vamos continuar a partir do versículo 9 de Surat Hud. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.